olhos a minha pessoa e que me aperta o peito, me faz confessar o que não tem mais jeito de dissimular e que nem é direito ninguém recusar e que me faz mendigo e faz suplicar o que não tem medida nem nunca terá, o que não tem remédio nem o que não tem receita.